Nossa, cara, olha que bagulho cabreiro, mano. Olha, fica longe desse bicho. Esse bicho mata, mano. Olha o bicho ali, mano. Que cabreiro. Olha que lindo, cara. Olha que lindo. Bate a foto dele. Bate, bate. Tô filmando, sai fora. Vai. Olha que lindo, cara. Que lindo, cara. Nossa, chapou, cara.